Marcelo Lira tem 37 anos, nasceu em São Paulo, onde se formou em Ciências Sociais e Filosofia e, posteriormente, chegou ao pós-doutorado em História. Está em Goiás desde 2014, onde é professor do IFG, o Instituto Federal de Goiás. Está na política desde 2008, mas é a primeira vez que disputa um cargo eletivo e logo para governador. Por quê? Boa noite. Boa noite, Carlos. Boa noite a todos e todas que nos acompanham. A nossa candidatura, as candidaturas do PCB, são muito distintas das candidaturas dos partidos tradicionais. As candidaturas que o PCB lança são sempre candidaturas de programa, candidaturas programáticas. Elas não têm a lógica de projetar ou de criar alguém da carreira política que vai seguir uma carreira política dentro dessa lógica fisiologista e clientelista que está posto. Eu vi no seu plano de governo que tem a desmilitarização da PM. Por quê? Todas as pesquisas feitas demonstram que os trabalhadores da segurança, que trabalham na rua, os soldados, os cabos, são a favor da desmilitarização. Quem é contra é a alta cúpula da PM, porque isso é poder. É poder de intervenção na política do Estado, é poder nos municípios. Militarização significa um poder excessivo na mão de uma corporação. O que nós defendemos é o modelo do SUS, porque nós entendemos que é o mais adequado, principalmente num país desigual como o nosso, transferindo todos os seus recursos, no caso do Estado, para a estruturação desse modelo. A educação ela precisa ser estatal, nas suas mais diversas formas, e nós somos contrários a todo e qualquer tipo de terceirização. Uma das principais propostas que nós temos é a desapropriação desses imóveis que são utilizados meramente para especulação imobiliária, para utilizá-los para a criação de centros de cultura popular, para a criação de bibliotecas, para a criação de escola, mas também para a criação de moradias populares. Para encerrar, por que uma pessoa votaria no PCB? Nós, do PCB, apresentamos a nossa proposta, uma alternativa a essa lógica corrupta que aí está, fundamentada no poder popular. O que nós chamamos de poder popular? A criação de órgãos de democracia direta, nos locais de trabalho, de estudo, de moradia, para que o trabalhador e a trabalhadora não somente seja representado, mas que ele participe das decisões do Estado. Enfim, essa é a alternativa que nós apontamos e apresentamos a todos os trabalhadores e trabalhadoras goianas como a possibilidade de construção de uma outra sociedade. E o PCB apresenta o poder popular como essa alternativa.